ver se elas agora se vão estar a rir. Quero ver se elas agora vão estar a rir-se no confessionário. Não, António, para mim, estou passada com elas. E espero que elas já saiam domingo. Estou mesmo a falar sério. Espero mesmo. E ela? Não, Rita. Não, elas estão-se a rir, então estás a levar com a minha cara. Rita. Não, é que elas Não estão-se a vale a rir. pena. Mas não vale a pena. Mas isto é o quê? O jogo que vale tudo. Faz uma coisa. Daqui a um bocado o João vai ficar sem balões, tu garanto. Faz uma coisa. Mas ainda está um passo de ficar sem os balões. Deixa-me dizer-te uma coisa. Não vás atrás. Mas, Ana, mas também não vale a pena estares a meter lenha na fogueira. Mas eu não estou a meter lenha. Estás. Não estás a... Não podes não estar, mas inconsciente... Desculpa lá, eu estou a acalmar. Inconscientemente estás a espicaçar. Imagina, a coisa que eu acho... Ouve eu estou a acalmar a Rita e eu estou a espicaçar. Não vale a pena vir para aqui dizer, olha, vês, não sei o quê. Tipo, eu estava a dizer, Rita, sai daí. Faz a tua, não te deixes afetar por este tipo de coisas. António, tipo, já tu viste sabes... temos o cabelo. Eu sei, vocês sabem exatamente aquilo que elas fizeram isto de fizeram. propósito, António. Vocês sabem Estás a exatamente dizer que eu aquilo que estou a elas... espicaçar. Eu não gosto desse tipo de comentários, António. Olha, está bem, então queres que eu te diga o quê? António, sabes Então, Não sei, te diz outro tipo de comentários, mas não digas esses. então olha, não metas lenha na fogueira. Tipo, elas estão-se a rir assim, mas não venhas aqui dizer, olha, vês, vocês sabem o que é que elas estão a Vês, fazer. porque era aquilo que eu já estava-lhe a dizer. Vocês A gente agora vai à sabem casa de o banho que e é que sem elas... certeza absoluta que elas vão se rir. É isso que eu Vocês estava a dizer. sabem exatamente o que é que elas estão a fazer. Elas fizeram de propósito, António. Isto foi com maldade e intenção que elas fizeram. Isto não era para estar assim, o Big nem sabia que o cabelo estava assim, nem era para estar neste estado nem lá perto. Eu sei. Agora, o que eu estou a querer dizer é, não procurem coisas tipo... Mas não achas que eu estou a procurar alguma coisa? Não sei, pareceu-me agora só virem para aqui, tipo, ela já estava aqui assim, sai daí, não vale a pena, estás nessa à procura, que elas se riam, Não, não. e a Tipo, vocês Vera sabem o também- que elas fizeram. Foi uma coisa mal eu feita. não sei nós não sabemos, eu não sei o que é que elas fizeram. Então não viste o dia que eu passei? Estou tão tranquila, qual é o problema? Isto não foi Eu só vi- Mas ela não. feito. Isto foi Sim, feito ela com não, mas maldade. não é Ela só está porque... tranquila, antes, pelo contrário. Mas sim, mas pelos vistos não foi só por isso. Pelos vistos eu estive a falar um bocadinho com ela, ela Isto não foi foi só feito por com causa disso. maldade. Do cabelo. Ela está assim, não é só por causa disto. Isto é feito com maldade. Então está assim só por causa disso? António, quando Não, é passarem um a aglomerado linha de da coisas. vida, quando passarem a coisa da vida, vocês vão perceber. E elas, para mim, cortou. E eu espero mesmo que tenha o direito de fazer um apelo para expulsar. Digo mesmo de coração, António. Espero mesmo que tenha a oportunidade de fazer um apelo. Eu vou pedir ao Vi para fazer um apelo para expulsar. E que vá parar ao Instagram. Porque isto, imagina, isto não é um jogo que vale tudo. Elas chegam baixo de todos os níveis. Isto agora é o quê? Então agora o Big vai Para ela é bem importante o cabelo, mas por exemplo, para mim não. Para mim... Está tudo bem, estão a brincar com a minha cara e ainda estão ali a revisar a gargalhada como se isto tivesse muita piada. Mas que pessoas são estas?